nota. A Rádio Web Moreno, juntamente com a Câmara de Vereadores, sensibilizado pela tragédia acontecida em nosso estado, vem a público convidar toda a população para juntos conseguirmos donativos para os nossos irmãos que foram surpreendidos pela enchente em nosso estado. Tragam roupas, água, alimentos, o ponto de arrecadação. Câmara de Vereadores do Moreno, das 8 às 17 horas. Agradecemos a sua solidariedade. Essa é mais uma prestação de serviço da Rádio Moreno PR.